Chuvas no Nordeste, olá amigos, um bom dia a todos. Quinta-feira, 14 de março de 2024, a previsão continua sendo de mais chuvas no Nordeste, especialmente no setor norte, nesta quinta-feira, 11 horas. Chuva no litoral entre Recife até o sul do Sergipe, chuvas no norte do Maranhão. Alguma chuva pelo centro do Maranhão. Meio-dia, chuva chega a Fortaleza, a São Luís, norte do Maranhão continua. Centro-oeste do Maranhão com ponto de chuva, próximo à Imperatriz. Chuvas no litoral do Rio Grande do Norte, Paraíba, Pernambuco, Alagoas e Sergipe. Alguma chuva fraquinha próxima a Salvador também. Chuvas no nordeste da Bahia. Litoral e agreste do Sergipe e Alagoas. O Pernambuco também chuvas pelo agreste e também agreste de Paraíba. 13 horas, vão melhorando as chuvas desta entrada de leste. 14 horas, vejam, melhora bem. Desde o agreste e sertão do Rio Grande do Norte, Borborema, na Paraíba e Brejo, alguma chuva no litoral também, às 14 horas desta quinta-feira. Agreste e sertão de Pernambuco, com chuvas esparsas. Alagoas, chuva no litoral e no agreste. Nordeste da Bahia. Sudoeste baiano também, chuvas, 14 horas de hoje. 15 horas, as chuvas chegam ao Rio Grande do Norte. Ontem nós tivemos bastante chuvas no Seridó do Rio Grande do Norte, muitas chuvas, chuvas de mais de 100 milímetros, muitos açudes transbordando, outros açudes tomando água. Oeste Potiguar tivemos chuva de até 200 milímetros e Paraíba também chuvas boas. Então as chuvas no Nordeste ficaram mais fortes nesta área, não avançaram para o Ceará. Tivemos chuvas importantes também no centro, norte do Piauí e parte do Maranhão. Foram os destaques de ontem. Esta previsão é para as 15 horas, 3 da tarde de hoje, todo o Nordeste baiano. Chuvas esparsas pelo sertão de Alagoas e Agreste, litoral Agreste e sertão de Pernambuco, região central do Rio Grande do Norte, Paraíba, e as chuvas tendem a ser muito intensas no noroeste do Ceará. Às 15 horas, uma área pequena, mas bastante intensa, bem no noroeste do Ceará. Região central do Piauí, há previsão de boas chuvas hoje, 3 da tarde. Norte do Maranhão, algumas chuvas isoladas pelo centro do Maranhão. 6 da noite, 7. Às 7 da noite, nós tivemos chuvas pelo Ceará. Região central, região sul, mais para o sudeste. Às 7 da noite de hoje. Ontem faltou chuva no Ceará e podemos ter melhores chuvas hoje. Rio Grande do Norte, chuvas esparsas. Paraíba, região ali de Cajazeiras, de Itaporanga, com chuvas. Região central de Pernambuco, próximo à Serra do Teixeira. Norte da Bahia, chuvas isoladas, fracas. Extremo sul da Bahia, 7 da noite de hoje, quinta-feira. 8. Melhora bem as chuvas no Ceará. Sul, centro e até no noroeste do Ceará, com chuvas boas. 8 da noite de hoje, sudeste do Piauí, sertão pernambucano, centro-norte do Maranhão e sul também do Maranhão. Extremo sul da Bahia, chuvinhas fracas. E chegando, olha só, Fernando de Noronha a Natal, chuvas em Natal também, chegando bastante chuvas da zona de convergência intertropical. 9 da noite, a região serrana do Ceará, oeste cearense, com muita chuva, leste do Piauí, chuvas pelo centro e sul do Ceará, alguma chuva pelo Rio Grande do Norte, na parte ali do Tromba do Elefante, região de Catolé do Rocha, na Paraíba, Sousa, na Paraíba. Extremo oeste pernambucano, a previsão de chuvas isolada hoje à noite. Região Nordeste com chuvas isoladas na Bahia, uma chuva chegando ao centro da Bahia e extremo sul. Chuva razoavelmente boa no sul do Maranhão, né? Já entrando para o Tocantins,
9 da noite desta quinta-feira, hoje. Meia-noite, chuvas se espalham pela parte norte do Rio Grande do Norte, Ceará, centro do Ceará, centro do Piauí e norte. Região sul do Maranhão recebe mais chuvas hoje à noite e norte do Tocantins. Já para sexta-feira, 1 da manhã, muitas chuvas pelo centro-oeste do Piauí, próximo a Teresina. Muita umidade e chuva ao norte do Rio Grande do Norte, Ceará. Salvador também com chuvas isoladas, 1 da manhã já da sexta-feira. 2 da manhã, chuvas melhoram em Salvador. Todo o litoral norte do Nordeste invadido por chuvas e umidade. Centro do Piauí chove ainda razoavelmente. Às 5 da manhã, muitas chuvas pela região do Jaguaribe, no Ceará, região central e parte do sul. Litoral norte, Ceará, Rio Grande do Norte, com muitas chuvas próximas, podendo entrar ao território, né? Sul do Maranhão, com chuvas interessantes. Centro do Piauí, chuvas fracas. Norte do Maranhão também, às 5 da manhã da sexta-feira. Ainda chove em Salvador e no litoral sul da Bahia. 8 horas de amanhã, muitas chuvas no norte do Nordeste. As Azicite soprando forte. O litoral nordeste do Ceará, Canoa Quebrada, Aracati, toda aquela região, com bastante chuvas na manhã de amanhã, sexta-feira. Centro-oeste do Ceará, região dos sertões, com chuvas boas. Algumas chuvas na região do Salvador. E chuvas chegando ao litoral da Paraíba. 10 horas da manhã de amanhã. Vamos passar rapidinho, completando o dia de amanhã. Desde 0 horas. Então as chuvas se concentrando na parte norte. Ó, vejam, 13 horas de amanhã, sexta-feira, muita chuva próxima a São Luís, Teresina, norte do Piauí e do Ceará, litoral e agreste do Rio Grande do Norte. Norte da Bahia, né, chuvas pelo sul do Piauí e do Maranhão. Amanhã, sexta-feira. Também rapidinho, sábado, vamos ver como se comporta. A tendência de muitas chuvas na parte mais ao norte, destacando o Piauí, norte do Piauí, Ceará e Maranhão. Tá? Para o sábado, o destaque, por enquanto, é esta região. A Bahia também começa a ter algumas chuvas no sábado. Para o domingo, previsão estendida, domingo, vamos ver. Olha aí nós temos um grande sopro lá, da Azicite, previsão de chegar muita chuva. 14 horas do domingo, todo o setor norte, leste até Alagoas, sul da Bahia, alguma coisa. Isso aí para domingo. A Bahia, o centrão da Bahia ficando seco ainda. Olha a chuva isolada. Para o Instituto Americano, NOAA, nós teremos chuvas hoje, quinta-feira, no litoral norte, litoral leste, de Natal até Recife. Melhores chuvas. Segundo ponto, esse verde mais escuro e mais fraquinho aqui. Então, nós teremos, segundo NOAA, tempo firme somente no centro, sul, oeste e sudoeste da Bahia. Uma parte do norte também. Sul do Piauí e Maranhão. Com chuvas... sem chuvas, né? O restante com chuvas. De 15 para 16, ou seja, de sexta-feira para sábado, melhoram chuva no Maranhão, Piauí, litoral norte todo bem, né? Sul da Bahia sem chuvas. De 16 para 17, todo o setor norte, boas chuvas, Maranhão, Piauí. Infelizmente a Bahia novamente sem chuvas. 17 para 18, litoral norte, Maranhão, Piauí, chove bem. Chuvas no litoral leste até Alagoas. 18 para 19, muita chuva. Azicite, se ela entra, nós teremos um verdadeiro espetáculo. Mas vamos também para hoje. Para hoje, o IMET dá um alerta, né, de perigo. Todo o setor norte e centro do Maranhão,
norte e centro do Piauí, centro, sul e parte oeste do Ceará, sul do Rio Grande do Norte, praticamente toda a Paraíba, parte norte do Pernambuco. Restante do Nordeste com perigo potencial, somente a Bahia, o centrão ali, extremo sul do Piauí, sem previsão de chuvas intensas. Previsão para a tarde é essa, todo o setor norte com muita chuva, né? Norte, centro do Maranhão, Piauí, Ceará, Rio Grande do Norte todo, né? Chuvas melhores. Depois, Paraíba, Pernambuco, sul do Ceará, centro do Piauí e centro-sul do Maranhão, com chuvas em segunda classe, vamos dizer, mais, um pouquinho mais fraca. Depois, os outros territórios. Centro-sul da Bahia seco, né? Infelizmente, a Bahia seco, mas com chuvas no oeste de alguma forma, chuvas fracas. Nordeste baiano também com chuvas para hoje. Previsão numérica também do IMET. Olha só como traz chuva a ZCITY, né? Essa língua da ZCITY, vamos chamar assim, de um modo mais grosseiro, lambendo o norte do Ceará de hoje para amanhã. Olha aí. Então, no litoral cearense poderemos ter muitas chuvas. Também centro-norte do Piauí, centro-leste do Maranhão, chuvas melhores no Maranhão, né? Centro-norte Piauí, litoral leste até Salvador. Veja, tem um ponto também vermelho. Em Salvador podemos ter chuva nas próximas 24 horas. As imagens satélite das nuvens nessa quinta-feira pela manhã mostram exatamente o sul, o centro da Bahia, sudoeste baiano, sem nuvens importantes. Chegando a Salvador somente, olha, um ponto importante de nuvens altas, isoladas chegando a Salvador. Nós temos esse eixo bastante forte de nuvens altas, né, no sul do Piauí, Maranhão, atravessando o sertão pernambucano e Alagoas. E a presença da zona de convergência intertropical no norte do Nordeste, o que está trazendo mais chuvas para o Nordeste nestes dias. Nós estamos no canal Chuvas do Nordeste. Quer ajudar o canal? Curta esse vídeo, compartilhe nos seus grupos de WhatsApp, de Facebook, qual que seja a rede social, você está nos ajudando. Nós não pedimos ajuda financeira, somente sua audiência, sua contribuição na difusão dos nossos vídeos. Forte abraço, até o nosso próximo encontro.